Santa Maria é conhecida como Cidade Cultura. As diferentes manifestações culturais produzidas na cidade refletem a diversidade dos cidadãos santamarienses, que mostram que a cultura de um local está diretamente relacionada ao seu povo, à sua população. A atuação coletiva e democrática dos grupos de cultura popular dá vida a variadas manifestações culturais com identidades fortes. O Aradudu é um coletivo que reúne jovens, pessoas negras e não negras. O coletivo Voia é um coletivo LGBT. Começamos inicialmente dentro da universidade. CORREP significa Coletivo de Resistência Artística Periférica. Eu tenho a prática de Umbanda há uns 27, 28 anos já. Eu sou um afro-gay, um agitador cultural periférico. A ideia do coletivo é reunir todo esse pessoal e promover espaços políticos sobre negritude em Santa Maria. O terreiro ele é importante dentro da sociedade, dessa cidade também, porque faz esse papel também, entende, de agente social, de transformador. Desde 2009, a gente vem atuando nas periferias da cidade, tipo, a gente não tem um espaço fixo, um lugar fixo, a gente é itinerante com os nossos eventos. O VOI promove bastante atividades sobre formações, nós trabalhamos muito com a questão de se empoderar enquanto LGBT. O CORREP veio como alternativa de resistência para a juventude, principalmente, trazendo a questão da manifestação dos elementos do hip-hop. Cultura é cultivar alguma coisa, né? Ou seja, podemos citar as leis, modos, costumes, arte. Quando a gente fala em cultura popular, nós estamos falando em culturas negras, em culturas circulares, as culturas de roda, da roda de samba, a cultura da roda de capoeira, a cultura da rima da roda de improviso e a cultura de roda do batuque, do tambor, do terreiro. A maioria das manifestações culturais que existem, aqui falando de Santa Maria, mas não é incomum em outras cidades do Brasil, está pautada nas culturas que são de origem europeia, que são brancas, basicamente, né? Basicamente. Então, quando a gente fala em enegrecer, a gente fala de trazer um pouco mais de outras manifestações que não sejam essas clássicas, essas que recebem mais recursos, essas que ganham maior visibilidade, né? Aqui em Santa Maria, não é muito corriqueiro ter eventos em prol da diversidade sexual e da homofetividade em si. Pouco se fala, na verdade. E isso é uma questão bem recorrente, e isso também que é um pouco do que o VOI tenta trazer. Preencher esses vácuos que existem. A gente está ocupando esse espaço mesmo para dar visão e atenção para quem não tem, sabe? Quem não tem acesso a esse espaço, não tem acesso a um grafite, não tem acesso ao temas tipo genocídio do povo negro, diversos assuntos que a gente abrange também dentro do coletivo, que às vezes não é só em função da música, como a Gabi falou. O terreiro sempre esteve envolvido em projetos sociais em prol do contra a intolerância religiosa, que é um dos pontos que eu acho que é de questão mais vital assim, para o terreiro. Também desenvolvendo o projeto Fortalecendo com Axé, que foi um projeto de conscientização das próprias matrizes africanas, né, de preservação da questão do meio ambiente, né, por ver que a sociedade só discrimina a religiosidade, mas não vê os pontos fortes que nós temos, né? Alguns espaços são restritos para a maioria da população que não tem recurso econômico, de baixa renda, né?
por exemplo, é um espaço maravilhoso, mas como, por exemplo, o Teatro 13 de Maio, mas nem sempre a população da periferia, a população com menos recursos, pode acessar algumas atividades que ocorrem nesse espaço, né? Então, quando a gente pensa em cultura, em arte, em educação, a gente tem que pensar também no acesso. O espaço para a periferia, ele sempre foi negado. Então, a gente vai na prefeitura tentar uma praça, a gente recebe um não. Não, não pode. Então, o que a gente começou a fazer? Ocupar os espaços públicos sem pedir. Porque a gente entende que o espaço público tem que ser público, para o público. E não simplesmente para a madame vir aqui passear com seu cachorrinho, sabe? E nada melhor do que promover o acesso à cultura, à arte, à educação, à formação, né? Melhor formação do ser humano do que isso acontecer nos espaços públicos, né? É importante nós do movimento LGBT promover esses eventos culturais para poder mostrar que nós temos também um histórico. E no momento em que a gente tem que fazer uma parada para a sociedade poder ver uma travesti, ou poder ver um homem trans ou uma mulher trans, é porque aí sim, a gente está tocando na ferida da invisibilidade. A gente está mostrando para a sociedade que sim, essas pessoas que no dia a dia eu não vou na minha dentista travesti, elas estão sim na rua, elas existem e elas também merecem todo o respeito. Nós temos também um grande cenário, nós podemos citar como exemplo o último carnaval, onde 8 escolas de samba, né, com o mínimo recurso do poder público, conseguem em 13 meses organizar um grande espetáculo. Eu acho que os coletivos de cultura populares estão aprendendo, né, com as suas demandas, com as suas deficiências. Eu posso citar a Muamba, que foi uma manifestação de rua popular em que vários coletivos, né, se divertiam com uma pauta que era sem o machismo, sem o racismo, sem a homofobia e sem a intolerância religiosa. Essa ideia de coletivo vem para mim muito forte como uma ideia de trabalho de vários coletivos. Né? Mesmo que tu tenha como foco num coletivo, o Correp tem o seu objetivo específico, o Aradudu tem um objetivo, o Voi tem um outro objetivo, tem um outro público, talvez. Num determinado momento, daqui a pouco, o público é o mesmo de todos os coletivos, então a gente trabalha junto. Né? E dizer assim, ó, que nós estamos por continuar sempre, sabe? E com uma essência que é instigar a vida mesmo. Instigar a vida na periferia. Não deixar que a gente morra por pouco. Não deixar que a gente se perca por pouco. Que a gente pare de pensar. E eu acho que nós precisamos avançar e construir tudo isso, mas na proposta de gerar renda. Porque quando a gente fala em cultura popular, nós estamos falando em trabalhadoras, em trabalhadores, e nós precisamos, eu acredito que seja a nossa deficiência, que o poder público não reconhece, é de nós fazer cultura e conseguir gerar renda também. E não queria me deter só no carnaval, mas a gente sabe que no período de carnaval gera renda. Nós recebemos, né, visitantes de várias cidades vizinhas, de cidades do estado, gera renda na rede hoteleira, gera renda nos restaurantes e além da cidadania, da inclusão social, da não violência.